São 7 horas em ponto. Já já eu vou para a escola e eu queria falar um pouco do clima de hoje, que tá muito bom. Sério, vocês não têm noção. Parece que vai chover. E assim, faz muito tempo que não chove de manhã. Muito tempo mesmo. Choveu essa madrugada, mas parece que vai chover mais. Eu espero que chova mais, porque assim, tá muito quente aqui. Tá um calor assim que eu nunca vi em toda a minha vida. E essa chuvinha agora veio para refrescar. Hoje eu tenho dois testes, um de matemática e outro de física. O de matemática nos dois horários, nos dois primeiros, né? E o de física é no último, assim. Eu tô com muito medo do de física, porque eu não estudei nada, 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 nada. Absolutamente nada. Eu tô contando que seja em dupla, porque eu só tive tempo pra estudar pro teste de matemática. O conteúdo, assim, é bem extenso até. Então, eu tô mais confiante pro de matemática, né? Espero que o de física esteja, assim, aceitável, pelo menos. E é isso. Daqui a pouco eu volto aqui pra falar mais com vocês. Hoje, infelizmente, o clima não tá frio e eu queria expor aqui minha decepção, porque ontem parecia que choveu o dia todo hoje, só que não choveu. Pelo contrário, hoje o céu tá muito azul e é isso, eu tô decepcionado um pouco. Enfim, ontem eu cheguei da escola, não deu pra gravar muita coisa, né? Vocês viram aí que eu fui no mercado. E foi só isso que eu gravei praticamente, porque meu dia ontem foi igual os outros dias, não teve assim nada de interessante. Mas assim, aconteceu uma coisa horrível comigo. Ontem, né, eu tinha teste de matemática e de física. E assim, você podia levar a calculadora. E quem disse que eu levei a calculadora? Eu esqueci a minha calculadora em casa. Então, o teste de matemática, que foi no primeiro horário, eu tive que fazer isso em calculadora. Porque todo mundo da escola faz esse teste. É um teste da escola mesmo. Tipo, não é de professor, é da escola. Toda a escola faz esse teste. E aconteceu.
deu ficar sem calculadora e ter que fazer o teste sem calculadora. E, tipo, tinha muita conta pequena para fazer. E assim, demorei mais. Tinha conta de fração também. Nossa, foi. As contas que tinha que fazer fração, deixei em fração mesmo, para vocês que não ia perder ponto. Mas enfim, o difícil é que eu consegui uma calculadora emprestada, porque era do professor, né? Não era um teste da escola inteira. Então eu consegui fazer. Então assim, tô bem. Tô bem mais aliviado, né? Porque eu acho que eu fui bem no teste de matemática. No de física, assim, já é outra história. Apesar de que eu gosto muito de física. E fazer o quê, né? Tô bem mais de boa agora. Eu tava bem nervoso por causa do teste de física. Mas a minha dupla foi incrível, porque eu testei em dupla. Então deu muito bom. Eu não fiquei tão nervoso assim fazendo teste. E é isso. Vamos que hoje tem mais um dia. Mais um dia de eletiva. Mais um dia de curso. E vamos nessa.